É nesse vão que a gente coloca o peso. Vai chegar meu osso. Não, tá maluquinha. Então vamos fazer desse lado, certo? É, tu só me mostra qual é a altura. Essa linha trançada com essa linha daqui. Aí, o que que a gente faz? Deixa eu te dar um espelho. Deixa eu pegar. O que que a gente faz? A gente só regula a altura aqui, ó. Por exemplo, desce aqui e desce aqui, certo? Uhum. Eu acho que seria mais legal bem aqui assim, ó. Vou marcar pra você ver. Não, tudo bem, eu compreendo. Não tá, né? É a mesma coisa que eu ia dizer. Esse local ou um pouquinho mais pra cima, né? Que assim. Na hora de calçar a luva, eu gosto de pôr primeiro o dedinho e os demais dedos, eu abro e coloco assim. Certo? E a outra eu pego com os três dedos de trás aqui dentro. Eu abro ela, faço o mesmo procedimento de... Aí já que eu já tô com a luva calçada, eu venho e arrumo aqui. Aí a gente vem, deixa o topo da joia na âncora. Isso aqui é a âncora. Por que que testa? Vai que não funciona na hora que tiver lá dentro do corpo da pessoa. Aí, antes de perfurar, você já deixa o piercing preso na pinça. Quando perfurar, a gente só vai encaixar a joia. E as perfurações de fazer com a agulha americana. Ainda não é o furo, tá? Quando eu falar pra você respirar fundo, você vai respirar bem fundo e soltar devagar. Uhum. Respira bem fundo, não vai. Aí, ó. Escutou? Escutei. Já vai vir a pior parte? Não. Já acabou. É já. Só isso? É. Ah, tá. Só vou acomodar o piso, mas isso não causa dor, não. Uhum. Tá pispinhando aqueles band-aids redondos. Ah, eu compro bem aqui na farmácia. A minha auxiliar aí, ela já sabe de tudo. Pois é, a gente só pode muito direto pra fazer isso. Eu posso ver, quer? Ainda não, peraí. É que ela fica nesse momento que a pessoa... Não, tu nem me deu respeito no lugar. Vou te mostrar, calma. Tá nervosa no céu, outra vez, né? Né? Como que tira uma boa contaminada? Ah, eu mostrei como que calçava a luva, agora eu vou mostrar como que tira. Tá a luva suja de sangue, como que tira? Tá dando pra ver? Tá, mais um pouquinho. É, tá bom. Aí. Como que tira a luva? Como que você acha que tira?
Peraí, deixa eu lembrar. Tu vai puxar com essa mão, sem contato com a pele. Puxa uma. Aqui, sim. Sim. Puxa. Aí vamos supor que eu puxei. Ah. E agora? Não, tu não, vai, tu não vai puxar ela toda. É melhor fazer assim, ó. Você pega esse dedo aqui, esse. Aí tu puxa assim, ó. Coloca ele por baixo, até aparecer o verso da luva, ó. Uhum. Aí você gira assim, ó. Coloca o outro e puxa. Aí a luva vai sair do avesso, ó. Legal. Ó, não tem nenhum contato com a parte parabéns. Externa. Parabéns. Mas eu te digo que a parte do dedo foi a parte mais obscena que eu já vi. Pega o dedo. Esse dedo aqui. Não, tem que ser esse dedo aqui.